categoria. O hotel que recebe o Campeonato Brasileiro, toda a delegação, são mais de 250 pessoas, entre atletas, técnicos, árbitros e organizadores aqui no hotel. É evento de uma organização espetacular, nós já estamos aí na disputa pelo título de campeã na categoria até 60 quilos. Beleza. A Duda foi campeã no 60. O Mônica está falando aqui. Eu marquei aqui, ela foi campeã na categoria 60 quilos. E a Duda na categoria 57. É isso, Mônica? A Duda foi campeã no 60, a Rafaela foi vice-campeã. Ah, foi vice. Legal. Foi vice-campeã na categoria. Ela foi pro ginásio, foi pro sul-americano. E aí, Mônica? Boa tarde. Tudo bem, Mônica? Essas informações são importantes, Mônica. Boa tarde a todos aí. A gente está aqui acompanhando mais um dia a grande final e vendo grandes lutas, né? Você viu a luta anterior entre a Nicole e a Vitória, uma excelente luta. E agora, uma luta de gigante, né? A Duda viajou também com a gente para o Ginásio, infelizmente não conquistou medalha. E a Rafaela foi campeã do Ginásio na França. E lembrando que um é campeão, outro é vice do ano anterior. E agora, uma vai conquistar o bi e a outra quer garantir o campeonato, que é o caso da Rafaela. E só para lembrar que a Rafaela foi convocada agora para representar o Brasil no Boxão, um campeonato que vai ser agora de 3 a 10 na Espanha. A gente está viajando, vou estar viajando como treinador da equipe. Então ela já está com o passaporte carimbado já para a Espanha dia 2, já tem um compromisso na Espanha. O importante, Mônica, é que o Brasil realmente proporciona... O Brasil faz intercâmbio com os principais centros do boxe internacional. E esses intercâmbios é que contribuem, na verdade, para o desenvolvimento. Não só o trabalho dos técnicos aqui, mas também o intercâmbio com forças tradicionais do boxe internacional. E é o que o Brasil vai fazer agora, no Boxan, lá na Espanha. O Mônica vai lá, ele vai embarca daqui do Brasil no dia 2, a competição internacional começa no dia 4. E a Rafaela, essa menina de uniforme na cor vermelha, vai estar lá. Ela tem 18 anos de idade, é o talento do Brasil. Ela luta com um sorriso aberto, luta com alegria. As duas, a outra joga mais focada, é guerreira, tem talento. São duas atletas de talento do boxe brasileiro. Michele Burigo vai conduzindo o combate. Árbitra catarinense. Vai cercando a adversária, a Rafaela. Ela cerca, vai tentar o primeiro título nacional. Título de campeã, é claro. Ela tem o título de vice, mas agora vai tentar ser campeã. Termina o primeiro round do combate. E aí, Mone? Gostou do primeiro round? São duas grandes campeãs, né? Acho que elas precisam agora pensar na tática de como ganhar uma outra. Elas têm uma característica diferente uma da outra. A Duda é uma atleta mais brigona, né? Como fala no linguajar do boxe, que busca o combate, que trabalha para frente. A Rafaela é mais boxeadora, é uma atleta mais lisa, que move, né? Que trabalha mais no vai e vem. E ela não pode entrar no jogo da Bahia, né? Se realmente ela quiser levar esse título. A Duda é uma atleta que tem um potencial muito grande, é do Nordeste de Amaralina, treinada pelo nosso amigo Gilvan. É uma grande luta, duas grandes atletas, e eu tenho certeza que vai vencer a mais experiente. Vamos lá então, luta de duas atletas de ponta do boxe nacional. Luta na categoria até 60 quilos. Michele Burigo, árbitra internacional, vai estar no Sul-Americano, no Mestre do Paraguai. Árbitra brasileira, delegado técnico deste evento internacional. Lá no Paraguai será o brasileiro Mauro Silva, coordenador de arbitragem da Confederação Brasileira e ex-presidente da Confederação Brasileira de Boxe. Estamos no segundo round. Observe um detalhe para você. As duas atletas se ocupam no centro do ringue. Mais cautelosas neste momento as duas atletas. Venceu o primeiro round a atleta roraimense. Ela é de Boa Vista, natural de Boa Vista. É filha do professor Ronaldo, seu técnico. Está aí no corner aí, ele está aí. Oh.
Você pode observar que a Rafaela ela é muito constante, né? Ela trabalha com muito volume, né? O tempo inteiro atirando golpe. A Duda é uma atleta mais centrada, joga com a perna firme no chão, trabalha com os golpes mais isolados, mas a Rafaela está tentando trabalhar da média para longa para não deixar que a baiana, no caso, trabalhe. Então, assim, é luta de estratégia, né? O que a gente estava falando. Aproveitar e mandar um abraço para a família Max, né? Amanda Max está lá torcendo, com certeza tá lá com o coração a todo vapor. É, e Roraima está em festa nesse momento. Roraima e a Bahia, na verdade, que não acabou a luta ainda, né? Mas, assim, a Rafaela está mostrando melhor em cima do ringue. E tenho certeza que ela está mantendo já agora o segundo round, já está na frente. Aparentemente, a tendência é que define essa luta aí nesse round. São atletas com experiência internacional, com trajetória de conquistas importantes no mundo do boxe. Vai lá, tira na linha de cintura, atleta roraimense. Rafaela, 1, 2, 3, uma sequência rápida, joga fechada, atleta baiana, Maria de Jesus, atira na linha de cintura, vai impondo, vai jogando seus golpes, vai impondo volume, atleta roraimense, Rafaela, de vermelho, atira na linha de cintura, atira embaixo, aquilo que o Mone já disse, joga, atira os golpes mais isolados, atleta baiana, encosta, trava o combate. Vai em todo volume. Trava o combate novamente. Michele vai chamar a atenção. Chamou a atenção. Já avisou o atleta. Tá baixando muito. Avisou o atleta da Bahia. Flávia Ferreira, lá no Mato Grosso do Sul, em Campo Grande, nos acompanhando. E a Edna Nina Costa, presidente da Federação do Estado do Mato Grosso do Sul, também nos acompanha. E lá em Aracaju, quem nos acompanha lá, Mônica? Ah, o boxe em Aracaju está se tornando tradicional, né? Até o nosso presidente lá, o Walter Duarte, né? E toda a galera aí da Punho de Ouro. Eu sei que tem muita gente torcendo. Sergipe também vem crescendo, vem com uma crescente muito boa com o boxe, né? Ontem a gente viu um atleta de Sergipe sendo medalhista, perdeu ontem na semifinal. O Bruno, né? Que é filho também de um ex-lutador, o Biscuit. E está crescendo em todo o estado. O boxe vem crescendo em todo o estado. E é como eu tinha falado, né? A Rafaela estava com volume, tá mais constante na luta, trabalhando mais ritmo, garantiu o segundo round também, tá praticamente definida a luta, né, aí pra salvar a Duda aí nesse combate, só um nocaute, né, tem que acontecer o mesmo que aconteceu com o Herbert na final contra o ucraniano, né, tem que nocautear pra levar a luta, porque o Herbert tava perdendo os dois rounds por 10-9, uma luta praticamente definida, né, e o Herbert foi lá e nocauteou. A Duda é uma atleta forte, pega, mas a Rafaela não tá deixando ela trabalhar, não. Segundo, a atleta baiana aposta na potência dos golpes. Se movimenta mais, tem mais volume de golpes, tem mais intensidade, atleta roraimense. Começa o terceiro e último round do combate. Meu amigo Otílio, atento, focado. Olha ele ali, ó. Olha ele ali, ó. Grande Otílio, cubano, trabalha com muita competência. Delegado técnico, a função dele aqui, né? Itiogo? É. Trabalha com muita competência. Grande Otílio, hein? Professor Otílio. É, o Walter Duarte está lá. Grande, lá em Aracaju, no Sergipe. Obrigado pelo carinho, pela atenção, meu amigo Walter. Vamos que vamos, diz a Emily Santos. Obrigado, Emily. Obrigado pelo carinho. Ana Beatriz, vai que é tia Rafaela, é isso? Amigos de todo o Brasil nos acompanhando. Campeonato Brasileiro de boxe direto aqui de Foz do Iguaçu. Interior do Paraná. A gente falava da cidade de Foz do Iguaçu e falamos da Cataratas do Iguaçu. Uma das maiores cachoeiras do mundo. Tem uma extensão de 2.700 metros, né? Atravessando a fronteira com a Argentina. As cataratas realmente
são uma beleza. Ponto turístico que é muito visitado aqui nesta bela cidade, a 650 quilômetros da capital Curitiba. E nós estamos aqui, o evento está acontecendo aqui no Rafaim Palace Hotel, um espaço reservado para grandes eventos. O público comparece e quem não está aqui acompanha o Brasil, acompanha a competição. No aconchego do seu lar, no seu escritório, local de trabalho, nesta sexta-feira, no seu local de trabalho, você está no aconchego do seu lar. Obrigado pelo carinho. As imagens viajam pelo Brasil e pelo mundo. Vai com tudo, vai para definir o combate, atleta baiana. Ela quer ser medalha de ouro. Atira ali, embaixo e em cima, vai fazendo pressão. Em curta distância. Joga com confiança, bate e sai rapidamente. Atleta Rafaela, joga com a guarda baixa. Se movimenta, joga na média distância, joga com confiança. Vai encurtando a distância, vai tentando entrar no raio de ação da adversária, atleta baiana. A baiana é a Maria Jesus, a de azul. A Roraimense e a Rafaela Silva, de vermelho. Na média distância, gira, se movimenta. A Duda quer encurtar a distância, quer ir, mas vai com muito cuidado. Tem que tomar cuidado porque um erro pode ser fatal. Luta difícil, impõe mais volume, tem mais volume de golpes, atleta roraimense. Marquinhos, Gilvan e Flávio estão no corner da atleta baiana. A Maria Jesus, ela é de Salvador, Bahia. É de Boa Vista, Rafaela. 1-2 aplicado pela Rafaela. Atira, joga na média distância, se posiciona e joga na média distância. Joga na média distância, atleta Rafaela. Ela cerca a adversária. Ela caminha para frente, se posiciona na média distância, caminha para frente, vai cercando a adversária, vai girando neste momento a atleta baiana. 1-2-3, na guarda. Impondo volume de golpes, atleta. Joga fechada, atleta baiana. Impondo volume a Roraimense, Rafaela. Cerca adversário agora. 1-2-3-4. Joga na linha de cintura. 5. Não responde, atleta baiana. Vai impondo volume. 1-2-3-4. Atira no vazio. Joga fechada, atira na guarda, mas vai impondo volume, atleta Rafaela. A de vermelho. Respira, afasta, fica na média, na longa distância. Finalzinho de combate. Termina a luta. Termina o confronto. Vamos agora para a decisão oficial. Fato é, Moni, que os dois rounds foram vencidos pelo atleta roraimense, a Rafaela Silva, 18 anos de idade, talento, orgulho do boxe nacional. Vai conquistar um título que ela ainda não tem. No seu currículo, a campeã brasileira, né, Moni? É, a Rafaela, ela conquistou medalhas internacionais, títulos internacionais, como Mundial Escolar, mas ela faltava esse título aí, que era o brasileiro. E ela agora conseguiu garantir o ouro aí para Roraima, campeã brasileira, e garantiu já o passaporte dela para a Espanha. Juvenil feminino, até 60 quilos. É uma atleta muito talentosa, né, apesar da idade. Unânime. Muita boa luta, uma luta grande. Do poder vermelho, Rafaela Marques Silva. A Rafaela é campeã brasileira. Primeira medalha de ouro para Roraima neste campeonato brasileiro. Olha só que beleza. Aí a dancinha dela, ela faz o show dela, ela faz o espetáculo com muita alegria, com muita descontração e abraçada pelo seu pai. É festa de Roraima, é festa da cidade de Boa Vista, é festa da família. Parabéns às duas atletas, fizeram um bom combate.